Bom dia, Glaucio. Bom dia, pessoal da GMG Online. Gostaria de agradecer o convite, poder estar aqui hoje, dividindo aí, compartilhando algumas informações do mercado pet, produtos, ingredientes, algumas percepções de mercado que acredito que possam agregar a quem busca informação aí na tua plataforma. Bom, primeiramente, me apresentando, né, como o Glaucio falou, eu sou Marcelo Argento. Sou proprietário hoje da H2 Nutri, que é uma empresa de consultoria e venda de ingredientes na área de pet food. Nosso propósito aí é servir o mercado pet, né, focado no mercado pet, com ingredientes, soluções, agregando valor ao produto dos nossos clientes e ajudando o desenvolvimento de novos produtos, né? Antes de a gente conversar, começar esse nosso bate-papo aí, importante dizer que não temos a menor pretensão aqui de fazer previsões de longo prazo, né, predições de mercado, mas sim trazer um retrato do que a gente está vendo aí no último ano e principalmente nesse período que atravessamos aí de uma maior um período mais conturbado aí do mercado que estamos vivendo. Bom, para começar a falar com vocês, eu gostaria de compartilhar uma tela, alguns slides que eu preparei e vai dar aí suporte para a nossa conversa, ok? Vou compartilhar com vocês, só um minutinho. O tema proposto hoje para o nosso bate-papo é falar um pouquinho sobre os aspectos gerais do mercado pet, uma visão geral disso, né? E os impactos aí que os ingredientes vêm sofrendo no momento atual. Tá legal? Para a gente iniciar a conversa, é sempre importante a gente mostrar os números de mercado, né? A dimensão do mercado pet. O que foi retratado em 2009 pela Abimpet, esses números estão disponíveis no site da Abimpet, quem quiser chegar lá e baixar o folder, né? E ter acesso a informações até um pouquinho mais detalhadas. O faturamento que foi apontado pela Abimpet no mercado de alimento para cães e gatos, 2019, foi de R$ 16,3 bilhões de reais. Um crescimento de 8,4% em relação a 2018. O volume de 2,85 milhões de toneladas, um crescimento de 3,9%. Tá? Desse faturamento do mercado de alimentação, né, de alimentos para cães e gatos, isso representa 73% de tudo o que é faturado no segmento PET Brasil hoje. Tá? Então, a maior fatia do que se fatura no segmento PET, realmente, vai para alimento de cães e gatos. E aí, aquela enxadada que dói no bolso de quem compra os produtos, 51,2% do valor, do preço do produto na gôndola é de impostos, ou seja, uma carga tributária elevadíssima que realmente impacta bastante no preço final do produto. Eu listei aqui para vocês algumas percepções do mercado, né, que realmente estão demonstrando ser uma realidade hoje em dia. Aquela premiumização que foi tão falada aí nos últimos anos, né, palestras de especialistas citaram isso, ela realmente chegou. Os produtos estão cada vez mais premium, os produtos estão cada vez mais técnicos e trazendo para o consumidor uma gama de ingredientes e também de serviços que acabam agregando mais valor aí aos produtos. Os proprietários estão muito mais próximos dos seus pets, o animal está muito mais dentro de casa, né? Cada vez mais isso. Isso tem gerado uma mudança também de hábito e mudança de consumo no mercado pet food. É um consumidor muito mais atento, muito mais antenado, tem mais acesso à informação, busca na internet informações dos seus cães, dos seus gatos, e muito mais ligado no que diz respeito ao bem-estar animal, né? A questão do bem-estar e da longevidade são dois pontos cruciais. O consumidor, ele busca isso, porque realmente esse animal tem muito mais ligação com ele, uma ligação afetiva muito mais forte hoje em dia. Existem dois pontos que eu queria salientar com relação aos animais. Primeiro é a mudança do perfil das raças mais presentes aí nos lares no Brasil hoje. Cada vez mais raças de pequeno porte ganham espaço. Isso muda bastante o perfil de consumo. São animais que acabam gerando maior consumo de produtos e serviços, né? Até porque estão mais próximos dos seus donos, né? Isso reflete diretamente
no faturamento do mercado. E o outro é a questão, o outro ponto importante é a questão do crescimento da população de gatos. Também um público bem característico, que consome produtos de valor agregado e muda também a relação aí de produto, serviço, dos pets com os fabricantes de alimentos. Vamos lá então, que 2020, o que a gente acha que pode acontecer? O volume estimado para 2020, segundo aí dados, aí, números coletados pela H2 Nutri no mercado, pode estar chegando na casa dos 3 milhões de toneladas ano, um crescimento de 5% em relação a 2009. Só nesse primeiro semestre, a gente estima um crescimento de 3 a 4% em volume. Um número bastante expressivo, visto até toda essa situação hoje econômica que a gente está vivendo. Em termos de faturamento estimado, nós acreditamos aí que vai ficar na casa de 17,5 bilhões de reais, ou seja, a gente usou aqui o mesmo crescimento que a gente percebeu em 2019, na casa aí de 8%, né, e fez uma estimativa para 2020. De novo, são dados internos que a gente compartilha na tentativa de tentar entender aí um pouquinho o que vai acontecer nesse ano. Seguindo aqui, eu gostaria de mostrar para vocês uma divisão de mercado em cima do ranking de volume Brasil. Eu divido esse mercado em três grandes grupos. Top 5, são os 5 maiores volumes. Top 10, 10 maiores. E top 20, 20 maiores volumes. O que eles representam? O que eles contribuem para o mercado? Os top 5 Brasil em volume representam 36% de todo o volume do mercado. Top 10 representa 52% do volume total de mercado. E os top 20, as 20 fábricas que mais produzem, representam 72% do mercado. O que isso traz para a gente? Pensando que o mercado brasileiro tem hoje em torno aí de 150, aproximadamente, claro, fábricas PET no Brasil, nós estamos falando aqui que 20 fábricas detêm 72% do volume. Isso mostra, sim, uma centralização. A gente vai falar um pouquinho sobre isso, tá? Também demonstra o quanto esse mercado hoje pode evoluir, tá? Para falar a verdade, esse número de tá na mão é dos top 20 já foi um pouco maior. Ele vem reduzindo discretamente, até porque existe aí uma tendência de fábricas regionais, né? Existe uma regionalização no Brasil. Assim como também existe uma centralização muito forte nos top 5, que acaba equilibrando um pouco isso. Legal? Percepções que a gente tem entendido dessas fábricas PET hoje, né? Existe, como eu falei, uma regionalização crescente ainda, né? Anos atrás nós falávamos, pô, muita fábrica vai descontinuar, muita fábrica vai fechar, mas muita fábrica também abriu, né? Principalmente regionalmente. Até porque o Brasil é muito grande, existe espaço para as fábricas regionais que façam uma gestão muito justa, muito equilibrada e consigam sobreviver com o público local. É possível, são planos de negócios viáveis, desde que sejam muito bem trabalhados localmente, né? Não só a regionalização, como novas marcas, marcas próprias também vem aparecendo em grandes quantidades hoje. O mercado que vem gerando novos nichos, né? Toda hora a gente entende nichos de mercado, por exemplo, alimentação natural, por exemplo, produtos que têm perfil mais naturais, apelos naturais. São nichos, atendem públicos, ou segmentos muito específicos, muito pequenos, que, na minha opinião, nunca vai ter um grande volume, mas sim podem ser viáveis desde que sejam trabalhados com muito foco. As equipes das fábricas estão cada vez mais técnicas, né? Existe uma demanda, uma procura por profissionais, isso é muito bom para o nosso setor, né? Nutricionistas, zootecnistas, veterinários, pessoas que possam trazer para os fabricantes novas informações, ajudar em formulação, trabalhos de registros de produtos, né? Trabalhos de desenvolvimento de novos produtos. Isso tem sido muito crescente nas fábricas, isso tem aí realmente um impacto muito bom para o nosso setor. Toda essa premiumização, essa tecnificação maior, é claro
que ela traz junto um aumento por ingredientes de valor agregado. Ingredientes funcionais, ingredientes que tenham nutrientes específicos, né? E que possam agregar no alimento balanceado todas aquelas características que são disponibilizadas na embalagem, que são vendidas para o consumidor final. É muito mais que falar de ingredientes, sempre bom frisar isso, é entender qual nutriente esses ingredientes trazem. E é assim que os formuladores, né, o pessoal de desenvolvimento tem cada vez mais trabalhado, olhando nutrientes, né, e não só o ingrediente. E é nítido que essas fábricas todas, para melhorar a sua capacidade de produção, né, para ficarem mais otimizadas em termos de custo de processo, vem buscando passo a passo mais tecnologia. Né, tecnologia de processo, né, tecnologias de embalagens, tecnologias de ingredientes também. Né. Isso, no Brasil, às vezes tem uma escalada um pouco mais lenta, se a gente comparar com mercados mais maduros, até pelo poder de investimento do empresário, mas vem acontecendo sim, é um dado interessante, é comum nós encontrarmos fábricas cada vez mais técnicas, cada vez mais, com cada vez mais tecnologias específicas de produção e processo. Gostaria de compartilhar com vocês algumas tendências que já eram conhecidas no mercado antes da pandemia e que agora tomaram um significado e até uma relevância diferente. Né? Essa é uma das várias pesquisas que a gente viu no mercado durante esse período, mas eu gostaria de compartilhar com vocês a nível de exemplificação. Uma das tendências é a conveniência. Né? Tendência já conhecida no mercado pet food e que agora tomou um sentido maior. É o tal do one-stop shopping. Você, com menos saídas, né, comprar mais. Você ir menos vezes até a loja, mas aproveitar a viagem, né, e trazer mais produtos. É claro que nessas visitas aos pontos de venda, caso o consumidor não encontre o produto que ele compra habitualmente, ele tem uma chance de troca. Né? Aí existe uma oportunidade também. Né? A outra tendência é a tendência da tecnologia, né, o contato da tecnologia, contato pet food e tecnologia. Existe um aumento da compra online, isso é nítido, aconteceu muito forte nos Estados Unidos e no Brasil também, né? Online, via aplicativos. Isso acabou mostrando uma nova forma de negociação, uma nova forma de se comunicar com o consumidor também. Os clientes estão muito mais próximos dos fabricantes através de informações online. Uma outra tendência é a confiança, né? Ou a segurança que os consumidores têm com os fabricantes de pet food. Existe uma exigência maior, até porque o consumidor, né, o proprietário do cão, também está mudando esse hábito com as suas próprias coisas. Né? Ele está se preocupando mais com saúde, com bem-estar, e acaba transferindo isso também para o seu pet. Então, suprimento seguro, né? Que tipo de nutriente, que tipo de ingrediente ele pode fornecer para o animal que traga mais saúde, bem-estar, e também segurança, isso tem sido tomado também como uma grande tendência. E o que diz respeito às matérias-primas? Existe hoje, sim, um forte impacto nas matérias-primas utilizadas nas fábricas de pet food. Tanto em commodities, como matérias-primas de origem animal, aditivos em dólar, né, dolarizados, ou impactos de disponibilidade, né, ou mesmo de custo, né, alterações fortes em custo. Tudo isso tem dificultado muito a vida das fábricas, né, do fabricante de pet food, e que exige aí uma nova realidade, né, novas ações a serem tomadas para que se equilibre esse jogo. Eu trouxe aqui um exemplo, né, se de um lado nós temos impactos nos produtos, né, nos ingredientes de origem animal, nos commodities, nos aditivos dolarizados, nos custos gerais da pandemia, cuidados com funcionários, higienização de fábricas, logística. Por outro lado, a gente deve tomar ações reativas para que se equilibre tudo isso. Né? E isso vai passar necessariamente por uma interação maior entre as equipes. Né? A equipe de formulação tem que estar muito em contato com o pessoal de equipe de compras, pessoal de vendas também, sabendo equalizar os pedidos, né? Para que se atenda às demandas, continue atendendo os volumes que são crescentes, estão crescendo nesse período, né?
E se mantenha a qualidade, apesar de você ter um ingrediente ou outro que possa sofrer uma diminuição ou até uma ausência, né? Um ajuste de formulações quando necessário, né? Que esteja feito de uma maneira que não prejudique a qualidade final do produto. E aí fica aí uma conversa forte entre compras e departamento de formulação. E está antenado a novas oportunidades de ingredientes, de matérias-primas, que até então sofreu alguma resistência, mas que podem ser utilizados e dentro das recomendações do formulador, né? Existe hoje oportunidades locais, matérias-primas que não são dolarizadas, matérias-primas que até então sofreram um paradigma que podem estar sendo incluídas, né? Desde que eles tragam nutrientes efetivos e que possam trazer benefícios para a ração animal, né? Equalizando esses problemas, né, os impactos, né, com reatividade, com proatividade, a empresa vai conseguir equilibrar de novo essa situação, esse cenário. Isso é fundamental nesse período, né, essa conversa entre os departamentos e que se possa chegar aí a uma equalização do problema, como eu falei. E o novo normal? O que a gente pode falar do novo normal? Um termo bastante utilizado pela mídia hoje em dia, né? Isso vai acontecer também no mercado pet food? Eu particularmente não gosto muito desse termo novo normal, né? As empresas pet, o empresário pet food passou por momentos muito difíceis também em outras épocas, né? Seguramente a gente está num capítulo, uma página bem complicada da nossa história, né? Mas essas dificuldades não são novas, né? O aumento de volume nesse período de pandemia está sendo uma coisa bastante interessante. Mas, em contrapartida, o aumento de custos das matérias-primas, dos custos fixos das empresas também, né, e a pouca disponibilidade de muitos itens tem causado realmente um transtorno grande. Empresas que entraram na pandemia com um pouco mais de saúde, né, com um pouco mais de equilíbrio, seguramente vão sair da pandemia mais fortes, fortalecidas, aproveitando as oportunidades de negócios novos que essa pandemia vai proporcionar. Empresas que entraram na pandemia um pouco mais debilitadas, né, com a saúde um pouco mais deficiente, vão sofrer mais, né? Existe um consumo maior de capital de giro, isso é fato, né? Existe a necessidade de abertura de novos cadastros, de novos parceiros, né? E quem tinha dificuldade disso vai ter maior complicação aí no pós-pandemia, né? Mas esse novo normal não é tão novo assim, né? O que vai valer é que as empresas que aproveitaram as oportunidades surgidas vão sair mais fortes, e isso já aconteceu em algumas outras oportunidades, né? É claro que a gente vê também toda uma herança que esse período vai trazer, principalmente aí, por exemplo, né, eu trouxe aqui dois exemplos, os canais de venda. A Folha de São Paulo publicou isso há pouco tempo atrás, né? O comércio digital vai ganhar 5,7 milhões de consumidores. É claro que o mercado pet food está inserido aí também bem, né? Existe uma nova tendência de venda e as empresas vão ter, cada uma ao seu modo, se adaptar um pouco a isso também. Não dá mais para ignorar o e-commerce. As relações de trabalho também estão mudando, né? Essa foi uma outra matéria publicada pelo Estadão, onde 80% dos gestores consideram o home office, sim, uma nova boa oportunidade, né? Aprovado para trabalho. Isso é uma novidade, uma quebra de paradigma, né? Que até então nós não tínhamos. Para algumas empresas, isso vai ser bom, para outras, nem tanto. Importante é que, frente a essas novas dificuldades, a gente possa ser reativo, né? Proativo e se adaptar de uma maneira mais rápida possível. Isso as fábricas de ração já demonstraram em outras oportunidades também. Bem, vamos ficando por aqui, terminando o nosso bate-papo de hoje. Espero que tenha agregado novas informações ao conhecimento pet aí de vocês. Agradeço o pessoal da GMG Online mais uma vez. Quem tiver dúvida, quiser enviar perguntas, pode encaminhar para o pessoal da GMG ou mesmo direto no meu e-mail, fiquem à vontade. Quem quiser conhecer o site da H2 Nutri, h2nutri.com.br, conhecer nossos parceiros aqui no Brasil, nosso portfólio de produtos exclusivos para pet food, tá? E é claro,
agradecer os meus parceiros, IES, Trau Nutrition, Promafa e o pessoal da Donase. São os parceiros que eu trabalho hoje e que estão me ajudando aí a desenvolver novos negócios no mercado pet de ingredientes Brasil. Espero que todos fiquem seguros, agradeço a atenção, falamos novamente em breve. Muito obrigado.